Se inscreve no canal, deixe seu joinha e vamos lá! Olá, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. E mesmo se não estiver, lembre-se que é só uma fase e tudo ficará bem. O que significa sonhar com bola de gude? A bola de goody pode ter relação direta com problemas e lembranças da infância. Tudo depende de como ela aparecer nos sonhos. Sonhar com bola de gude pode ser tão interessante de descobrir o significado como um objeto redondo em uma das brincadeiras mais classificadas de nossa infância. Esse objeto costuma ter significado bastante profundo quando surge nos sonhos. Se nesse vídeo você vai ficar sabendo as possibilidades de interpretações possíveis de sonhar com Bola de gude. Mas antes disso, se inscreve aí no canal para nos ajudar e dê aquele seu joinha. Se inscreve aí é de graça. Vamos lá. Sonhar com bola de gude. Sonhar com bola de gude sugere que você precisa ter um jogo de cintura nas suas decisões. Além disso, o objeto também pode ter uma relação direta com problemas e lembranças da infância. Tudo depende de como a bola de gude apareceu nos sonhos. Cada situação terá como reflexo um significado. Sonhar que está jogando bola de gude. Sonhar que está jogando bola de gude serve como um importante conselho do seu subconsciente. Você está numa fase de grandes planos e sonhos, mas de pouco adianta desejar colocá-los em prática se não há planejamento para isso. Você deve parar de achar que planejamento é perda de tempo. Tanta ânsia de conseguir alcançar logo um resultado pode acabar colocando seu esforço em risco. Procure pensar com calma e tentar arquitetar cada passo com sabedoria e paciência. Devaneio vendo alguém jogando bola de gude. Este sonho tem uma grande relação com a sua infância. Existe algo no seu passado que está te impedindo você tomar decisões na atualidade. Talvez algum trauma ou lembrança esteja te impedindo de seguir em frente aos seus sonhos e ser feliz. Você precisa de muita força de vontade para conseguir superar suas dificuldades e tomar suas decisões necessárias. Sonhar que está quebrando uma bola de gude, sonhar que você está quebrando ou vendo uma bola de gude quebrada, pode ser indício de que seus sonhos de vida estão próximos a deixar de desistir. Melhor você movimentar logo e perseguir aquilo que mais deseja, antes que seja tarde demais. Se você gostou do vídeo, então se inscreve no canal, curta, compartilhe, comente, deixa aquele seu joinha. Assim você vai estar ajudando o canal a crescer e cada dia mais fazer vídeos novos para você. Nosso Instagram é e a página do Facebook é do que você gosta. Obrigada e até o próximo vídeo. Valeu! Gostou do vídeo? Se inscreve no canal, curta, compartilhe, deixe seus comentários. Assim você vai estar ajudando o canal a crescer. Obrigada e até o próximo vídeo.